É. Vamos dar um rolê aqui pela cidade. Aproveitar aqui agora, dar uma parada de chuva. Vamos ver até quando. Qualquer momento vai cair uma tempestade aqui. Mas tá dando uma volta na cidade para testar esse microfone que eu adquiri no Mercado Livre. Nosso companheiro Kleber. Testar esse microfone, ver se tem uma audição boa, se não tem muito ruído. Olha o bar do Marcão. Dá um rolezinho, ver se consigo chegar até a Cachoeira dos Mineiros aqui. Se não chover, porque eu não achei a capa dessa mochila aqui. Não encontrei. Proteger da chuva. Porque pra mim chover tanto importa. Gostoso é aproveitar, dar uma volta. Mas eu não sei onde foi parar a bendita capa dessa capa de chuva dessa mochila. Tinha caído o microfone. Tem que achar um jeito de pendurar isso aqui dentro do capacete. Mas vamos que vamos. Vou mandar uma volta para testar esse microfone aqui, ver se é bom. O tempo tá para chuva. Não sei se eu vou pegar chuva. Espero que não, porque não trouxe capa para essa bendita mochila aqui. Procurei, procurei, não encontrei a capinha de chuva para essa mochila aqui. O tempo tá gostoso para dar um rolezinho de moto. A estrada aqui foi recapeada ultimamente. Faz poucos tempos. Tá boa essa estrada aqui agora. Tinha dado enchente aqui embaixo no rio. Vamos ver se tá conseguindo passar lá tranquilo. Aqui o matadouro, antigo matadouro. Ai, sei não, viu, cara? Se fosse pegar chuva, ai, ai, ai. Vai molhar tudo que as coisas que estão aqui dentro. Bem, mas sei lá se vai ficar boa essa gravação aqui, mas eu só estou só fazendo um teste. E ao mesmo tempo observando como é que tá o tempo. Chovendo ali, aqui não tá. Tô preocupado em pegar chuva, só isso. Mas é jogo rápido. Pra testar esse microfone do Kleber, que eu comprei no Mercado Livre. Ele falou que é muito bom. O pessoal comenta que é bom. E tem uns que reclamam que não é bom. Eu acho que porque não sabe adaptar. Porque esse adaptador aqui é especial para essa câmera. Essa câmera aqui é a Osmo Action da DJI, a primeira que saiu. Só que não estava encontrando um microfone adequado para ela. Aí vi no Mercado Livre e comprei. Tive contato pessoal com o Kleber também a respeito desse microfone. Ele me deu orientação, foi muito atencioso. E agora bora testar. Vamos ver como que vai se sair a voz aqui no microfone. Aqui tá aqui dentro. Vou colocando entre a minha bochecha e a espuma do capacete. Mas o brasileiro dá um jeito para tudo, né? Tudo nas gambiarras. Olha o rio como é que tá. Ah, baixou bem. Porque tava beirando até aqui a ponte, aqui, lá em cima, aqui, ó. Baixou bem o rio. Também deu uma diminuída a chuva, né? Não 100%, mas diminuiu bem a chuva. Chuva de dezembro, janeiro e fevereiro.
Vamos ver como é que tá a Cachoeira dos Mineiros também. Já já voltamos. Agora eu mudei um pouquinho a posição do microfone, porque tava muito na minha bochecha, bem atrás aqui da bochecha. Agora eu coloquei embaixo do meu queixo. Vamos ver como que vai sair o áudio desse microfone aqui. Uma louca ali, ó. Maluco no pedaço. Olha só como é que tá o tempo hoje, gente. Chove aqui, não chove lá. E assim vai. Gravando aqui em 4K também, para ver a qualidade de imagem, tanto quanto do áudio. Com esse novo microfone que eu comprei. E ver se é brabo. Olha de barro, que gente do céu. Eu vou um tombo que já era. Nossa, iremos ali, ó. Tá perdido. Não sei se vai para a direita ou para a esquerda. Vamos seguir ela até onde ela vai. Suba, suba! Aí! E lá se foi ela. O canto da siriema. Quando elas cantam, pode saber que vem chuva. Dizia os antigos. Olha, areia. Areia molhada é foda também. Aí estamos aproximando já da cachoeira. Cachoeira, modo de dizer, né? Não é aquela cachoeira. Aí dá pro gasto. Tem muito mato. O mato cresceu muito com essa chuva. E tem mesmo assim pessoas que gostam de vir aqui. Esse açude aqui ninguém nada. Não sei por quê. Acho que é medo, né? Deve ter alguma coisa embaixo dessa água aí. Uns mistérios. Ali em frente é um bar do meu amigo. Bar do Nertão, não sei quando ele vai inaugurar esse bar aqui. Faz mais de 3 anos que falando que inaugurar e nada. Tá aí, parado. Já estamos chegando na Cachoeira dos Mineiros. Ele tá vazio hoje. A não ser que venha uns pinguços aqui tomar umas brejas. Olha só de mato. Tá abandonado o lugar aqui. Gente do céu, olha. Lá embaixo fica a cachoeira. Não dá pra entrar lá agora, não. Eu não vou entrar lá, não sou louco. Olha o mato, que tá a altura do mato aqui, gente do céu. Como que os caras vão roçar aqui? Roçou ou cresceu? Aqui, ó. Ô, caralho. Matagal, eu amo Angatuba. Mas tava gostoso pra vir aqui, ó. Nem que seja pra molhar o pé e entrar naquela ducha ali. Aquele cano ali. Pra refrescar. Tá gostoso, cara. Eu gosto de tempo assim. Mas tem gosto pra todo mundo, né? E eu já prefiro tempo assim. Vocês trazendo as coisas equipadas, o que é necessário, tá bom demais. Olha só que delícia. Mas é isso aí, né? Pelo jeito aqui tá tranquilo. Não sei se o pessoal vai vir mais tarde, agora é 4h30 já. Dá uma olhadinha no barzinho ali. No botequinho. Botequinho na cachoeira. Vamos ver se não cai o microfone. Tá aqui ainda. Pendurado entre meu queixo e o capacete. Olha só, boteco. Vamos dar uma olhadinha ali no laguinho também, o famoso laguinho de Angatuba. Vamos.
Mais um pouquinho de lama. Ah, tem que aprender a passar essas lamas aqui. Olha só, gente. Nossa. Vai que vai. Pegando chuva na volta, tudo bem. Vamos ver aqui. A entradinha aqui tá cabulosa. Gente do céu. Areião. Areião grum. Ah, mas tá gostoso. Vai cair agora, microfone. Estamos testando você, hein? Aí, ó. Aqui é o laguinho. Famoso laguinho. Eita. Aí. E aqui é essa minha bike. Minha bike para dar uma volta nesses lados assim, mais off-road. Tranquilo, né? Muito tranquilo. A minha magrela. Ah, mas isso aí, não? Foi só para testar o microfone mesmo. Vamos voltar para a velha City. Olha, gente, como fez chuva, hein? Encheu. Encheu o laguinho aqui, hein? Tá até saindo para fora. Vamos ver no carnaval isso aqui, como é que vai ficar. O pessoal quase vinha aqui com seus carros automotivos, de som automotivos. Bora voltar, então. Ei, delícia, não dá um rolezinho assim, estrada de chão. Dia, brisa. Olha o areião. Força! Olha lá, mais lama. Ai, ai, ai. Já caiu o microfone de novo. Tem que achar um jeito de pendurar ele para ficar bem seguro. Pronto, aqui acaba a brincadeira. Olha só como que é o clima de janeiro, né? Fevereiro, né? O tempo fica lindo, cara. Olha só. Daqui a pouco ela descarrega em algum lugar a chuva. Outro lugar fica sol. É bom para os campos, para o agricultor. É ótimo essa época, nossa. E tem gente que reclama da chuva, né? Mas a chuva é tudo, a água é tudo, né? Olha só como é que é a natureza, né? Saber que em toda a cidade tem um campo, né, meu? Eu acho que todo mundo devia fazer isso, dar um rolê pelo campo. Nem que seja a pé mesmo, olha. Você anda a pé pro meio desse lugar aqui, ó, que delícia. Olha só que estradinha gostosa. Pra dar de boa. Não feito louco, né, meu? Mas dá de boa. Olha aí um cara caminhando aí, ó. Vai que um cara desse tá saindo só pra dar uma volta, né? Livrar o estresse a semana toda, né? Fica carregado nas nossas costas. Olha só um sítio ali. Delícia. Nossa, eu amo a natureza. Olha lá a cidade, a pequena cidade de Angatuba.
Nessa época tudo fica florido, assim, cheio de mata alta, né? Fica mais verde também, né? Bem verde, olha. Muito lindo. As vaquinhas agradecem, né? Tem mato para todo gosto. Agora vou passar para cima da ponte do Guareí, que dá acesso à nossa cidade. E eu vou aqui gravando o vídeo. Legal, olha o cara esperando o carro passar. E eu vou cortar ele de novo. Olha o riozinho. Olha os cachorrinhos na pista. Um cara veio namorar, o outro veio andar de bike. Esse é homem do campo. Olha os cachorrinhos aí, ó. Veio tudo pra namorar aqui também. Vamos que vamos! Olha o garotado aí, ó. Nossa, antigamente fazia muito isso. Nossa, que delícia, gente do céu. Mais uma curvinha aqui. E vai. E a pequena cidade vem aparecendo. Há um cachorrinho doido ali. Presta atenção. Olha os gados ali. Olha eu aqui. Vamos passar outra ponte estreita. Reduzir aqui, que aqui é um pouco de perigoso, que esse cruzamento aqui é foda, hein? Ninguém entende quem para aqui. Ai, ai, que delícia. Foi bom andar de moto, é bom, né? Logo, logo mostrar a cidade. Esse só foi um pequeno vídeo para testar o microfone. Se ficou bom, vamos saber. É isso aí. Tchau.